Você acha legal se vestir bem? Ficar alinhado? Eu tô bem, não tô? Terno bonito, gravata transada, camisa legal, tô inteirinho de Colombo. Um terno aqui custa a partir de R$129,95 e eu sei que você tá aí de boca aberta, ainda pode dividir em muitas parcelas, até 12 parcelas no cartão Colombo, sem juros nenhum. Gostou? Quer saber onde tem uma loja Colombo pertinho de você? Entra no site deles aí, você vai encontrar o endereço mais perto da sua casa. Pode comprar que é muito legal.